Janaína, ê, ela vem cortando o ar. Ê, Janaína, ê, ela vem cortando o ar. Quando a maré vem enchendo, vem os peixinhos nas águas. Quando a maré vem enchendo, vem os peixinhos nas águas. Ê, Janaína, ê, ela vem cortando o ar. Se você gostou deste vídeo, dê um like. E se você gosta da ideia de preservar a cultura popular, siga o nosso canal. Até a próxima!